Olá, meus amigos, bem-vindos ao Zig Zag. Isto é Mario and the Rabbids Sparks of Hope. Super mega like, subscreve, ativa o sininho. E hoje é mais um fantástico episódio. Bora lá continuar a nossa aventura. Tens link na descrição com tudo. Não te esqueças. Dosura, flores, está no ar. E a flor eterna faz jus ao seu novo nome. Meus docinhos, tem uma galáxia de emoções reprimidas lá fora. Estamos atrasados nos pedidos da floresta. Todos os pedidos de férias previamente aprovados estão cancelados. Ninguém tem férias, agora vai tudo trabalhar porque nós restauramos aqui o vale e agora há muito trabalho a fazer. Quanto a vocês... Caso alguém se forme ou vença o concurso de beleza, minhas flores são suas. Isso não vai ser necessário. Espero, mas precisamos de um favor. Poderia nos indicar um mecânico de confiança? Nossa nave vai precisar de mais poder de fogo se quisermos invadir os esconderijos da Calamita. Ah, se calhar aqui o mecânico, o condutor do comboio sabe de alguém. A minha magnomania... Como é que é? A minha magnânima gena. Se ao menos eu pudesse satisfazer cada um dos seus desejos, mas lamento, isso vai além das minhas capacidades. Seu melhor plano de ação é buscar a bela e delicada Mami Flor do Planalto Val Árdido e mecânica de perícia incompatível. O que temos de energia de uma lumbra purificada é justamente necessário para criar um túnel de passagem até ela. Adeus, Jenna! Embora me lacer o coração, reconheço sua natureza celeste que rejeita as amarras terrenas. Vou livre como os noitibós. Ai ai, Sullivan, acho que sentirei a sua falta. Mami, né? Certo. Vamos mais atrapalhar o itinerário da sua locomotiva. Então, enfim, partimos. Ok, amiguinhos. Sim, sim, vamos partir. Vamos já para outro planeta. Ok, nós precisamos de... Talvez... Rebentar estas pedras, que têm moedas. E precisamos de, talvez, arranjar a maneira de viajar daqui para fora. Normalmente há um cano ou uma bandeira para podermos fazer isso. Mas aqui não estou a ver nada. Ok. Super mega like. Vamos subir aqui. Também estão aqui umas moedas. Ah. Ok, já estamos na nave. Bora lá. Estamos na nave, não. Estamos perto da nave. Bora entrar na nave. Já entramos. E vamos ver o que é que vai acontecer agora. Ok, temos aí novo planeta. O Planalto do Val Árido.
Ai, hoje as palavras estão-me a falhar, amiguinhos. Ora, ao vale árido, ver o que é que vai acontecer. Portanto, tu já sabes, aproveita. Super mega likes, subscrever, ativar o sininho. Estamos aproximando do Planalto Valárido, que já foi conhecido como um berço de abundância para toda a galáxia. Até que os hábitos daqui acabaram com todos os seus recursos naturais e o abandonaram para repetir seus erros em outro lugar. Felizmente, Mamiya Mecânica ainda está no planeta. Ela é a única pessoa na galáxia que pode dar à nossa nave a habilidade de ultrapassar os escudos que protegem o Forte da Calamita. Se estivermos certos, a caça Sparks mais furtiva, desonesta e ardilosa estará nos esperando. Bom, não vimos nenhuma caça Sparks em Terra Flora. Talvez elas tenham desistido. Ah, espera aí. Você disse caça Sparks mais ardilosa? Seja quem for essa Mami, é melhor que a gente encontre ela primeiro. A caça Sparks que vai aparecer, se calhar, é aquela fantasma, a fantasmita, ou fantasmita, ou fantasmótica. Sei lá, vamos ver. Procedimentos de pouso interrompidos. Há uma tempestade geomagnética gigantesca na superfície. Obra de um tentáculo de uma lumbra. Teremos que pular. Por sorte, só estamos a alguns metros do chão. Beepo, a tempestade interferiu com as suas habilidades de ecolocalização. Estamos precisamente 46,726 metros acima da superfície. A energia de colisão a essa distância, com a sua velocidade de impacto, é de 73 não sei quantos milhões de joules. Como é que é? Vocês vão ficar mais achatados do que uma panqueca em cadeira de elefante. Bom, é evidente, a Gina claramente perdeu a cabeça. Sigam, pessoal, lembrem-se, pés, joelhos juntos ao aterrizarem. E já vamos mesmo saltar, bros, manos, bros e broas. Ninguém tem medo. Os rabbits vão todos contentes com o caras. Aqui em cima do balão da mecânica. Aí está ela. Ih, tem cara de Amazona. Santos salames saltitantes. Está tudo bem. Estamos super bem. Vocês estão bem? E o meu balão? Ok, o balão está derroto. Desculpa, foi um erro de cálculo da nossa inteligência artificial da nave. Estamos aqui para uma missão urgente. Precisamos que nos ajude a parar a calamita. A oficina fechou. A próxima estação de serviço fica a 96 milhões de anos-luz por esse caminho. Tenha um bom dia. Você é Mami, não é? Guardiã mecânica mestra. Se a nossa nave não for preparada com a tecnologia para atravessar os escudos em torno do Forte Calamita, nossa missão fracassará. Vocês vão enfrentar a calamita? Vocês não sabem nem o que é um paraquedas. Bom, não posso ajudar vocês mesmo que quisesse. Acabou a energia na minha oficina. A tempestade fez meu moinho ficar todo escangalhado. Vamos fazer assim. Bota meu moinho para funcionar e vou ver o que posso fazer com a sua nave e os escudos. Mas não prometo nada! Ok, parece que temos aqui já uma opção para ela nos ajudar. É uma das sondas teletransporte da nave. Olha, tem um bilhete da Gina também.
Beepo, a tempestade nos impede de conversar diretamente, mas essa sonda pode teletransportar todos até à nave a qualquer momento. Ou, se ainda pensa que a nave está apenas a alguns metros acima do chão, pode tentar pular. É recalco, é? Ok, viaje para o moinho. Bora lá, amiguinhos. Vamos viajar para o moinho, mas eu acho que tenho aqui qualquer coisa para fazer upgrades. Heróis, ok. Tenho aqui no Mario. Tenho aqui... obter 2, aqui não dá. Não posso fazer nada. Ah, ok, aqui deu. Ok, siga. Já gastei aqui o pontinho que tinha. E agora vamos aqui. Também tenho um. Ok, aqui não dá mais. Arma. Aqui também não dá mais. Ok, não posso gastar aqui mais nenhum. Sei lá, vamos continuar assim, não é? Ok, os Sparks. Já dão para nível 4. Este da gosma é do caraças. Bora alimentar para nível 4. Ok, nível 4, nível 5. Agora, este da queimadura vamos melhorar também. Ainda conseguimos para nível 5. Tá? Oi, ainda falta um, ainda falta um. Ainda tenho lá ir outra vez. Caraças, saí. Sparks. Sparks. Extra de eletricidade. Turbocarga. Aliados. Ok. Meteoros de efeito de choque. Bora. Este eu acho que ainda nunca usei. Mas... vamos a isto. Ok. Sparks aqui todos. A fundo. E vamos viajar. Ok, aqui é a loja. Vamos tentar comprar também aqui uns cragumelos. Eu não preciso estar com esta conversa e do Mercabot tudo a 1,99, porque a conversa é sempre a mesma. Vou comprar um destes. E vou comprar cragamelos. Outro cragamelo. Ok, bora. Cogumelos, cogumelos. E como é que vamos sair daqui? Como é que vamos sair daqui, meu? Ok, é por aqui. Temos de ter aqui já uma luta. Marmotos no deserto. Super mega like é marmotos no deserto que vamos ter. Há água no deserto. Não sei, para se chamar marmotos no deserto, tem de haver água neste deserto. Vamos lá ver se há ou não, amiguinhos. Super mega likes desse lado. Marmotos no deserto. Caraças, estão aqui uns gajos novos. Derrote marmotos. Os marmotos são os azuis, não é? Ok. Cura a equipa. Não tenho para curar a equipa. Ai, não tenho dinheiro para curar a equipa. Vamos lá. Chonesada. O melhor é passar já aqui uma rasteirazinha neste. Opa, investida. Pô, o gajo parece que nem sentiu, meu. Espera, nós temos estas barricas. Aqui. Que ali não fazem nada ainda. Portanto, megabots. Megabots, megabots.
meus megabots vão atacar. Ok, já tirei ali um bocadinho de energia boa a este gajo. Fogo, eu não sei onde é que me poderei esconder. Ali está outro, está um em cada canto. O melhor é ficar aqui. Não, é ficar aqui e tentar derrotar aquele. Porque aqueles só atacam. Estes só atacam, como é que é? Só atacam a perto. Ok. Ah, mas vem-me atacar agora, não? Não. Ok, rabina investida. Investida. E aqui lança fogo por todo lado. Ok, aquele apanhou um mega choque e agora vamos fazer este ataque. Ok, ataque de fogo. O gajo fugiu, o gajo fugiu. Já foi bom. Agora, Mario. Vamos acabar com este. Fogo, enganei-me, meu. E agora, um quem se mexer leva. Ok, parece que estou um pouco bloqueado hoje, amiguinhos. Não sei o que é que isto vai dar. Aí eu não sei o que é que se leva, ainda por cima gastei no outro ataque. Ok, estes gajos não conseguiram chegar ao pé de mim agora. O segunda vaga. A segunda vaga e eu vou arrebentar os barris. Ok, o Mario aguentou-se. Mario aguentou-se, portanto, vamos aqui. Aqui, um. E aqui pode ser outro, bora. Ok, foi bons ataques. E agora? Não, não vou fazer este, vou fazer o quem se mexer leva. Agora o que é que é? Quem se mexer leva. Ah, eu devia ter... Era posto um cogumelo nas fuças. Se não... Ok, nós vamos para aqui. E aqui abre-se. O tubo abre-se. Ah, ainda não tinha visto esta. Se o tubo se abre... Vamos fazer este ataque aqui. Toma. Toma lá, Choné. Toma. Já levaste. E o Mario já foi. A nossa amiguinha vai aqui fazer energia para eles os dois, porque o Mario já foi. E vale mais aqui recuperar já um bocadinho de energia. Estando os tubos abertos, eu vou para aqui. Daqui para aqui. Espera, eu posso mandar aqui uma rasteira neste. Eu esqueço-me da rasteira às vezes, meu. O gajo ainda está vivo. Ok, e arrebentar aqui com mais um. Ok, boa. Agora vou fazer este ataque aqui. Não dá.
Ok, não dá, vamos ficar assim. E ela também já não se pode mexer daqui. Bora lá, vamos ver o que é que isto vai dar, mas vai dar merda. Ai, caraças! Fogo! Ok, ele não conseguiu atacar. Este também não. Este gajo está vivo ainda, meu. Como assim? Ok. Rasteira. Para aqui para o mais longe possível. E vamos tentar eliminar já um. Ok, este ainda não foi. Fogo, assim não vale, meu. Assim não vale. Ok, vamos tentar fazer este ataque para ver quantos é que vão à vida. Só ataca ao de cima. Eu pensei que ia atacar os de baixo também. Fogo. Eu vou para aqui. Não, aqui não consigo. Eu vou para aqui e tentar atacar este. Ok, já não dá mais nada. Bora, eu não quero atrair os gajos para o pé de mim, porque senão ainda levo mais nas fuças. Fogo, esta gaja está a levar aqui pancada para caraças. Ok. Rasteira. E talvez aqui eu consiga fazer este ataque para arrebentar aqui com estes. Não sei onde é que eles vão parar, mas vamos ver. Ok, um já foi. Agora vou aqui para baixo. Toma! E agora sou eu que te ataco aqui. E agora vou saltar os meus boots. Os meus robozinhos impecáveis! É pena que falta-me o Mario. Senão acho que já tinha arrebentado com isto. Ok. Ok, eu acho que estes gajos vão atacar. Eu pensei que eles iam atacar os robôs. Fogo. Atacaram-me a mim com a força toda que tiveram. Não morras! Aguenta-te! Ok. Aqueles vão ali. A rabina. Vem aqui acima. Só falta derrotar aqueles dois. Mas temos de usar o poder da cura. Senão não vamos chegar ao fim, amiguinhos. Não vamos mesmo. Ok. Poder da cura. E... aqui. Ok, bora. Ok, aquilo afastou-se mais um bocadinho.
E eu agora posso... Ainda não consigo arrebentar com este. Vamos tentar aqui. Arrebentar com estes manos que andam só a atacar-nos. Agora aqui. 40% de dano devolvido a quem me ataca. Ok, a rabina não pode fazer mais nada, nem eu. Bora, próximo. Toma, já levaste. Conseguiu-me atacar, vai de longe este gajo. E este também vai me atacar. Ok, outro portal. E aqui em cima um também. Caraças, isto não está fácil. Eu vou ter de ir aqui atrás, se calhar, que é para eles não me... Oh, daqui assim, se calhar daqui consigo. Não, tem de ser mais à frente. Fogo! O gajo ainda ficou com boa energia. E eu vou lançar os meus robozinhos outra vez. Ok, eu acho que os robôs agora conseguem acabar com aquele. Jesus! Ok, aquele que atacou os robôs e este vai atacar quem? O Balta. Ok, este foi-se embora, não vai atacar ninguém, vai ficar ali. Já. Boa, ainda bem que foste para aí. Será que eu agora consigo? Ok, aquele ainda tem alguma energia. Nenhum alvo em alcance. Vamos fazer o seguinte. Ela pode curar, vai curar. Ok, curou. Agora. Pular a equipa. Consegui acabar com o gajo. Mas acaba agora, pronto. Ok, falta só um. Bowser. Bora. 800. E se calhar um cogumelzinho no Bowser. Tá. Ok, turno completo. Fogo, o meu azar foi de não ter dinheiro para dar mais energia à equipa, porque perdi logo o Mario no início. Ok, somos nós. Ok, o Bowser quando cai ataca.
Ah, mas não fez nada agora. Megabots, Megacopas. Toma. Ai, aquele foi para ali. Ok. Gosmas, 3 vezes dano. E mato o outro também que está aqui ao pé de mim, acho que eu. Ok. E agora? Esta faz rasteira. E mega ataque. Fogo, e mesmo assim. Jesus. Ok, ele morreu. Estava infectado. Estava infectado, morreu. Eu não sei se teria hipótese depois. Eu não sei se teria hipótese depois, amigos. Nível 22, super mega like. Subscreve, ativa o sininho. Tal, 80 moedas ganhámos. Também precisávamos bastante de moedas para conseguir continuar aqui a nossa aventura e podermos restaurar a nossa energia sempre que pudermos. Ok. Aqui não podemos passar. Não podemos passar aqui, não podemos passar ali, não podemos andar em lado nenhum. Fogo. Temos de ir por aqui. Isto é o quê? Claro, carros solares são ótimos, mas se você entrar num racha improvisado e acontecer um eclipse, não obrigada. Caraças, aquele gajo vinha ali mesmo atrás de nós. Ok, meu, eu... Isto é enorme. Mas eu acho que é por aqui. Ok, aqui não dá para passar, a ponte está partida. Ali está uma pedra que também não dá para fazer nada. Ah, pode haver alguma coisa para aqui escondida que eu não tenha visto. Ok. Ok, aqui também já não passamos mais. Man! Então, passamos por onde? Ok, aqui também não dá mais nenhuma passagem. Ali está um mauzão. Ok, prega fundo. Ele nem nos viu. O que é que há aqui? Isto é o quê? Porta trancada. Precisa de uma chave. Porta precisa de uma chave árida. O fortão e o esperto. Não sei se será por ali.
Fogo, amiguinhos, não sei para onde é que é agora. Íamos parar aqui um planeta choné. Vamos ver aqui para cima. Esse caminho leva ao moinho, mas eu evitaria ele se vocês têm um tentáculo bem no meio. Ok. Parece que vamos para o sítio certo. Ok, parece que estamos no moinho, não? Deve ser isto. Entrar. Oi! Não sei se é ou não, vamos ver. Vamos ver. Vá para o local do moinho. Cuidado, fique longe. Ok, é mesmo o moinho. Bora lá, eu não sei se tenho moedas suficientes para curar a equipa. Ora, onde é que eu vejo as moedas? Ali não vejo, mas bora, vamos lá. Cuidado, fique longe, nível 22. O que é que vai acontecer aqui? Ainda por cima para estar ali escrito: cuidado, fica longe. Cuidado, fico longe. Derrote feiticeiros. Os feiticeiros é aqueles dos chapéus. Derrote feiticeiros. Cura a sua equipa. Custo. Fogo, não posso curar ninguém. Então se não posso curar ninguém, a melhor forma é já a rabina curar a malta. Okay. 5 feiticeiros. Bowser. Ok, Bowser fica aqui. Vem Mario. Espera, não. Vamos fazer ao contrário, porque... porque o Bowser, ao cair, já tira energia. Fogo, fiz mal outra vez, meu. Este aqui é o feiticeiro choné que eu tenho de derrotar. Ainda por cima fiz o ataque mal outra vez. Ok, bora lá. Já foste. Mario. Ok, Mario não conseguiu nada. Mas quem se mexer, leva e chega lá. Quem se mexer, leva, chega lá. O Bowser está ali, não tem hipótese nenhuma, está completamente fora de si. Temos aqui este ataque ali, e este ataque aqui não vai dar nada. Mas se for daqui, também não vai dar nada. Então vá mais, arrebentar já com isto. Ainda tinha eu hipótese. Ah, caraças. Os feiticeiros invocam outros mauzões. Ah,
Meu Deus! Só mais que as mães! Sou eu agora? Sou eu. Investida. Neste. E agora? Ah, caraças. Aquele também vai ser atraído. Não quero. Fogo. Assim não vou conseguir grande coisa. E daqui? Consigo atacar o gajo? Não. Consigo. Acho que sim. Ok. Já está mais um. Dois feiticeiros derrotados. Quem me atacar leva 40% de dano do que me atacar. Que é para não estar com porcarias. O Mario pula para aqui. Pula para aqui. E agora? Vai fazer. Estes dois ataques. Mas só é que funcionou. E agora vai lançar eletricidade nesta gente toda. Ah! Enganei-me, não era este ataque que eu queria fazer, mano. Não era aquele ataque que eu queria fazer. Ai, era o outro da eletricidade. Assim não vou a lado nenhum, caraças. Ah, o Mario estava a dizer, esperem. Esperem, esperem. Fogo. Bem, aquele atacou toda a gente. Este mata os próprios. Fogo, não me consigo mexer. Não me consigo mexer, este gajo vai me atacar para caralho. Será que se eu fizer o ataque elétrico? Vamos ver. Ataque elétrico. Ele vai para longe. Não fica ali parado. Podias bem ir para longe, caraças. Podias bem ir para longe. Para longe, para o inferno. Fogo. Para estes gajos fugirem aqui um bocadinho de pé de mim. E pode ser que até fique sem gelo nos pés. Como é fogo, não sei. Não rebento com este grande, mas rebento com este. E depois só fica a faltar um. Bora. Não sei se foi a melhor jogada ou não. Mas ainda tenho o Bowser. O Bowser. Consegue descer aqui? Consegue. Tem de ir atacar aquele gajo que está lá ao pé do Mario. Senão vai dar bronca. Toma. Agora. Investida. Já está. Agora. Robôs. Infernais do inferno. Tá. E agora? Vamos usar este. Que ataca aqui os dois. Bora. Gosma. Ataque de Gosma.
Ok, que ele morreu. Bora. Acho que agora a Peach vai morrer. Acho que não tem grande hipótese. Mandam aqui dois feiticeiros. Ok, a Peach já foi. A Peach já foi. E eu tenho derrotado dois feiticeiros ainda. Fogo, isto não fez praticamente nada. Ok, Mario. Cogumelo. Um cofre. Um cofre para ter bué da energia. Fogo, e não está fácil. Não está fácil isto. Ok, estes agora aqui estão meio sozinhos. O gajo está a fugir cada vez mais. O outro está a vir para o pé de mim. Boa, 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 boa. O outro está a vir para o pé de mim. Ok, vamos já acabar com isso. Este já foi. Agora, quem se mexer leva. E agora, aqui o nosso amigo. Onde é que está o outro? Vai pular em equipa aqui no Mario. Ah, caraças! Não consigo atacar aquele gajo. Consigo. Não vou tirar aquela energia toda que apareceu ali, de certeza. Mas ataquei estes dois. Agora, meus mecha robôs! Acho que só me falta derrotar um feiticeiro. Ok, já não temos mais nada, bora. Toma, fuja ao baixo. Eu tinha o quem se mexe leva. Olha o gajo a fugir, aquele. Ok, acho que agora é se acertar naquele bidão de água que está ali. Com o Bowserzão. Pimbas. Super Mega Like, batalha vencida! Batalha vencida, mas esta foi difícil. Isto está cada vez mais complicado, amiguinhos. Bora lá, super mega likes desse lado, batalha vencida. E temos de chegar aqui o mais rapidamente possível. Já, acho que já chegamos ao moinho. Está ali os tentáculos de penumbra. Esse moinho fornece energia para a oficina de Mami, mas claramente não está funcionando direito. Deve ser o excesso de eletricidade, sendo jurado aqui que está causando uma tempestade atípica. Então mãos à obra ou ao moinho. Ok, mãos à obra ou ao moinho. Aqui não temos nada, ali temos umas moedas esquecidas. Ok, aqui parece que temos energia. Mas... aqui temos umas caixas. Será que... ah, ok. Aqui temos uma escada para subir. Ok.
passagem. E agora mandar isto para baixo. Não? Não, é por aqui. Ok, se é por aqui, é por aqui. Agora larga, meu. Agora para baixo. Para baixo. Agora vamos lá embaixo. E pôr aquela caixa no sítio. Ok, o que é que vai acontecer agora? Ok, o tubo abriu-se ali, portanto tem de ser por ali, não pode ser por outro lado. Ok, parece que é sempre em frente. Ok, estamos a chegar perto do moinho. Será por aqui? Ok, acho que chegámos ao moinho. Mami chamando, terror dos balões, você está na escuta? Câmbio! Ah, não sei bem o que é isso. Para ir para o moinho, vocês vão ter que usar o guindaste como se fosse uma ponte. E para isso vão ter que restaurar a energia do painel de controle nele. Naquela plataforma tem um transformador elétrico. Vocês só precisam fechar o circuito e restaurar a energia. Aí está resolvido. Câmbio e desligo. Ok, temos aqui puzzle. Ótimo. Sobre como você me chama no rádio, eu... Ok, ela já desligou. Ela chama-lhe o rebentar balões. Ok, agora virar. Ok, já está. Agora vamos pegar esta. Por aqui. Temos de girar. Mais uma vez, está bom. E agora temos de ir buscar mais esta pecinha. E pôr no outro ali ao fundo. Ok, acho que está. Energia restabelecida no painel. Deu certo. E ninguém levou choque. Acho que essa é inédita para a gente. Ok, girar. Ok, ali não passa. Ah, aqui temos tubo que nos vai levar lá em cima. Só que não conseguimos. A escada, até em primeira vamos ter de baixar a escada. Portanto, alguém tem de ir. Deixa ver onde é que a grua para. Ok, temos ali uns caixotes. Portanto, ali deve dar. Yeah.
Ok, eu não vou querer ir para ali, que ali tem luta. Eu quero ir ali para baixo. Acho eu. Que ali tem escada. Agora aqui deviam ficar. Este túnel é para um desafio. Ok, eu não quero feiticeiros agora. Ok, aqui temos qualquer coisa para reativar. Precisamos deste. Não? Yeah. Não fez nada. Precisamos de energia, é lá à frente. Portanto, não é este. Queria ver este, pôr aqui, pegar este, pôr aqui, virar. Agora temos de ir ali em cima, se calhar. Ah! Caraças! Pouco mais. Malumbra incontida. E aquela malumbra incontida é doida. Ok, meninos, isto está mais complicado que o que eu pensava. Nós temos de pôr aquela caixa ali em cima. Só que... Como é que eu vou ali em baixo? Alguém me sabe explicar? Tenho de tirar o caixote dali, não? Ah, é lá. Vamos tirar o caixote dali. Eu para ali também não consegui. Fogo, a sério. Não consigo descer aqui. Feiticeiros, socorro! Cada um
Cuida de si, aqui no Planalto Valárido, mas feiticeiros na área já é demais. Me façam um favor e mostrem a saída para os três feiticeiros. Não quero que ninguém saiba como estou assustado. Fogo. Como é que eu vou parar ali abaixo, meu? Não é por ali. Não é por aqui. Oh, meu Deus! O circuito que ativa a ponte estragou. Vocês precisam entrar e reiniciar o sistema de controle. Não é por ali. Por ali tem uma passagem. Só como é que eu vou ali para baixo? Fogo. Tem de ser mesmo dali daquele lado, não tenho outra hipótese. Bora lá, aqui girar e girar. Já está, vamos embora, descer. Malumbra. Não, aquela malumbra é doida. Ok, tu queres levar, eu vou já, mas é lutar com este porque já me estou a enervar, anda-me só aqui a chatear também. Bora lá, amiguinho, super mega like, eu não sei o caminho, mas nós vamos descobrir, está bem? Vamos, vamos. Vamos descobrir o caminho aqui, não tem hipótese nenhuma. Ok, consigo curar a minha equipa? Não. Agora consigo. Ok, equipa curada. Eu não quero fugir. Eu vou lutar com estes gatos. Derrote 3 inimigos. Ok, aquele já levou mega tiro no cérebro. Agora, assim. Ok, derrote 2. Este vai levar. Agora vais levar assim. Não. Aquele vai levar lá embaixo. Isso. E agora poder de fogo neste. Bora. Agora, Mario. Mario, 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 Mario. Onde é que está mais um? Está ali embaixo. Toma, toma. E agora?
Quem se mexe, leva. Ok, vamos lá ver. Vamos lá ver o que é que isto vai dar. Ele já foi. Batalha vencida. Simples. Simples, simples, simples. Ok, próximo. Super, mega e há likes. Ok? Não te esqueças. Aqui não consigo fazer nada. Ah, caraças, tenho aqui uma ponte. E eu não tinha visto. Ok, temos aqui cubo. Bora, cubo. Ah, mas é para pôr onde o cubo? Não sei onde é que é para pôr o cubo ainda. Eu preciso de direcionar energia para ali e para ali. Então vou largar isto aqui. Eu vou tirar este tubo daqui. E vou pôr aqui em cima. Vou virar isto. Ok, e agora vou... Havia por aqui outro tubo. Ok, está aqui outro tubo. Vai para aqui. E acho que já tenho ali em cima. Ok, tenho uma ponte. Tenho uma ponte. E tenho aqui o sítio para pôr o cubo. Agora tenho de ir buscar a energia para aqui. Através deste tubo. Vou precisar disto. E aqui. Vamos... Não. É. Colocar. Agora. Virar. Mais. E agora. Vamos lá outra vez. E vamos buscar o outro cano que está lá em cima. Já não está a ser preciso para nada, não é? Assim como assim. Vamos pôr aqui. Ok, ligou mais qualquer coisa ali à frente. Ah, e já tenho acesso ali ao sítio onde tenho de ir. Agora, puxar isto para o sítio certo. Ali desbloqueou. Como é que isto é? Tenho de dar energia aos tubos todos. Este vira ali. Este vem para baixo. Ok, será assim? Não. Ok, aqui tem de passar pelos dois, não?
energia ali. Agora isto não dá para ver. Ok, assim tenho num. Ok, agora girar este. Dá energia naquele lado. Agora, este. E agora, girar aqui. Meu Deus! Fogo! Energia para cima. Se calhar agora virando este. Ok. Ok, já está. E isto é... Você obteve uma primeira poção estelar. Use-a no menu de melhoria de Sparks para fazer um Spark subir de nível. Fogo! Isto era só um desafio. Ok, mas temos aqui a ponte. Esta ponta abriu-se mais um bocadinho. Esta ponta abriu-se mais um bocadinho. O que é que este gajo diz agora? Ah, agora temos de mudar o guindaste para ali. Caraças, olha a cabeça, mano. Ok, já dá para passar. Prega fundo. Magicaus, Magicopa. Ai, meu Deus. Aqui vai ser luta do caraças, acho eu. Vamos ver. Este episódio se calhar vai ter algumas 2 horas. Não sei. Acompanha-me. Super mega like. Magicaus, Magicopa. Sobreviva. Sobreviver a quantas investidas? Oh! Já lutaram com Magicopas antes? Eles são perigosos, pois podem fortalecer seus aliados próximos facilmente.
e eles têm uma varinha que pode causar dano a vários heróis dentro de um certo alcance. Eles continuam aparecendo no campo de batalha, mas não se desanimem. Se vencerem, eu me junto a vocês. Ok, temos de sobreviver durante... 6 lutas. Ok, eu vou lá para cima, se calhar pode estar num sítio mais escondido ou sei lá. Salto. Eu podia ter saltado com o outro, porque fazia mega ataque quando cai no chão. Investida. Toma. E agora, Mario. Mario. Mas agora, quem vai saltar é o Bowser. Vai saltar aqui. Boa. Aquele ainda não morreu. Mas... alguém vai morrer aqui. Porque eu tenho investida ainda. Ok. Investida. Toma. Ainda não morreu. Vamos usar os votos. Tenho de me aguentar 6 rodadas. Ok, o outro foi para ali. Agora temos Mario. O Mario vai usar o Quem Se Mexe Leva. E agora a Rabina não vai fazer nada. Bora. Vamos ver o que é que isto vai dar. Caraças, atacou-me bem. Ok, dali não fez nada. Ok, temos aquele tanquezinho ali para arrebentar. Vamos esconder aqui. Tanque. Arrebentando o tanque. Ok, bora. Arrebentamos o tanque e agora vai o Mario. O Mario vai ficar aqui. Acertar naquele com 2 mega tiros. Ok, acertamos naquele com 2 mega tiros. E agora o Bowserzão vai aqui. Vou arrebentar com este não. Vou arrebentar com aquele. Será que assim dá? Não, mas eu preciso destruir aquele gajo ali embaixo, meu. Ok. Quem me atacar, devolve dano. Devolve dano a quem me atacar. E o Mario... no próximo... Quem Se Mexe Leva. O Mario vai atacar Quem Se Mexe Leva. Ok? Isso. Vamos a isso. Turno pronto. Segunda vazada. Ficam a faltar 4. Eles atacam todos ao mesmo tempo. Ok, sou eu. Rabina a curar esta gente toda. Enquanto estamos aqui todos juntinhos, não é? Ok. Acho que o gajo já curou esta gente toda. E agora?
Havia por aí uns gajos escondidos, ou não? Não sei. Este já vai, só para não me chatear mais com ele. Este já foi. Agora, Mario. Tem de vir para aqui. E o gajo ainda está vivo, meu. Ok, tumba. Já foste. Quem se mexe leva. E agora, Bowserzão. Eu não estou a ver onde é que estão os inimigos, mas... Ok, ali está um. Mega ataque. Já foi. Agora vamos lançar... Vamos lançar os copas. Oh! Copas lançados. Acabar turno. Mario tem quem se mexe leva, este sai daqui, ó, pumbas. Ok, quem se mexe leva é bom por causa disto. Este gajo bloqueou-nos as armas. E vem outro gajo. Jesus, olha a energia que ele tirou à gente. Jesus, não posso fazer nada assim, portanto vou pular aqui. Agora acho que ainda dá assim. Já está. Não fiz quase nada. Ataque ácido. Ok, Mario. Não, não é o Mario, é ela. Vai aqui neste. Agora isto não faz nada. Tenho de usar o ataque de queimadura. Ataque de queimadura. Vai-te embora, vai. E tu estás a arder para caraças e não morres. Ah, morreste. Morreste. Agora. Mario. Vem para aqui. E quem se mexe, leva. Ok. Eu acho que é a quarta etapa deles. Jesus, levei ali bué ataque. Ele já foi. Vem outro. E agora é um copa. Ok, Rabina. Consegues curar esta gente toda? Consegues. Bora, curar esta gente toda. E este gajo aqui está mesmo a pedir. Ok, estavas mesmo a pedir. O Mario vai pôr um quem se mexe leva, porque vem ali o portal outra vez. Ok, ataque aqui. E ataque... Ok, bora. Agora o Bowser vai lançar os chonés dos bonecos. Mega copas. Os bonecos explosivos. Ok, bora. Eu acho que já tenho isto mais ou menos resolvido. Ah,
Toma. Já foste. Está feito. Está feito. Bora lá. Eles atacam bem. Estes gajos feiticeiros. Fogo, olha para isto. Okay, that's it. Ok, o Bowser pode morrer. O Bowser pode morrer. Entretanto. Toma. E o Bowser vai usar 40% de dano volta ao adversário. Agora, Rabina. Aqui. E não consegue fazer mais nada a Rabina. Mario. Ataque elétrico. Não, isto é tubo a carga. Ataque elétrico. Bora. Ataque elétrico. Fogo, e os gajos aguentaram-se. Mas quem se mexe leva. Aqueles gajos aguentaram-se todos ali. Toma. Ok. Eu acho que é a última. Yeah, era a última vez deles. Batalha vencida. Fogo. Super mega like, amiguinhos. É, mas este foi dificilíssimo. Dificilíssimo. Não é só difícil. Issimoíssimo, metíssimo nisso. Met. Íssimos bastantes. Ok, parece que temos o caminho para a grua aberto. Nós vamos subir. Vamos baixar aquela escada. Opa, olha isto. Vamos apanhar isto, Zigza. Novo Spark. Vamos ver aqui só os Sparks, como é que isto está. Porque até temos aqui poderes para aumentar os Sparks, acho eu. Deixa ver se há Sparks com aliados em alcance são revividos com 30%. Ah, estes são revividos. Ok, estes são revividos. Eu vou trocar com algum que não uso. Que é este, por exemplo. E agora? Este dá para reviver os nossos personagens. Ok, regenera mais 10%. Nível 4. Ok, aqui já está. Deixa eu ver o que é que temos aqui mais. Ondas d'água. Choques. É brutal. Ok, ok. Vamos ficar assim. Vamos ficar assim. Mas eu tinha apanhado qualquer coisa há bocado quando andei a coisar os canos. Ok, é poção estelar. Nível 5. Ok, bora. Abra a escada em cima do guindaste. É isso mesmo que vamos fazer. É isso mesmo que vamos fazer. É fazer lá chegar primeiro, não é? Ah.
Mas parece que ainda não chegamos lá de qualquer maneira. Fogo. Temos aqui muitas coisas para resolver para ir até aquele tubo ali do outro lado. Temos energia ali, temos canos. Vamos ver o que é que isto vai dar. Vamos pegar este. Aqui é preciso um triplo. Vamos pegar este por aqui. Girar. Ok, temos alguma energia. Temos alguma energia. E agora? Ok, ali abriu. E este gira o quê? Para onde? Não gira nada para lado nenhum ainda. Se não gira nada para lado nenhum, eu tenho de pôr energia ali. Não há mais canos. Ah, ok. Vamos pegar este. Pousar aqui. Tirar este. Pousar aqui. Pôr este tubo aqui. E girar. Ali vem de cima. Para ali. Portanto, não pode ser este. Vamos girar outra vez. Ok. E agora passou energia ali para baixo. Que vai até ali. Mas a ponte está aberta. Fogo. Então, isto, tenho de tirar este daqui. Pousar. Tirar este daqui. Por aqui. E agora dar energia aqui. Assim. Não. Não. Não, não, não é assim. É dar mais uma volta. Eu acho que é assim. Ai, meu Deus. Ali é preciso pôr alguma coisa para ligar aquele ali embaixo. Ai, mas até parece que temos de ir ali buscar aquilo, só que eu não sei como. É um tubo. Um tubo que está bloqueado ali. Yeah.
Caraças. Mas se eu tirar este... E agora? Não dá nada. Não dá nada. Ok, que ele liga ali, portanto tem de ser assim. Este nunca vai dar nada aqui porque não tem energia. Ok, por ali. Mas tenho de passar energia também para baixo. Tenho de passar energia também para baixo. Tem de ser assim. E agora pôr este aqui. Pôr este aqui. Ok. Acho que é assim. E este aqui abriu-se. Mas... Ah, está aqui uma escada, bros. Isto agora vai levar aonde? Ok, não podemos usar assim. Não podemos usar assim. Ah. Temos aqui um puzzle do caraças. Mas é. Eu não estou a perceber nada. Mover. Aquilo vai ter de descer e parece que vai ter de subir outra vez. Não é aquela caixa. Ok, tudo para trás, tudo para trás, tudo para trás. Ok, desbloqueamos este. Aqui temos por energia. Assim, talvez. Ok, não podemos passar com isto na mão. Nem há nada aqui em lado nenhum, não é? Largar. Ok, largamos ali. Largamos aquilo. Aquela ponte fechou-se. Temos este aqui para pôr aqui. E vamos girar e vai abrir a ponte da frente, acho eu.
Ok. Esta abriu esta ponte deste lado. Oh caraças, é assim como tu tinhas. Ok, voltar. Vamos lá buscar aquilo. E aquilo é para ali. Se é para ali, isto vai ficar aqui. E precisamos de ir buscar aquele lá em cima. Ok, tendo este tubo aqui, vamos tirar daqui. Eu não trouxe o outro. Ah, largou, não sei porquê. Já vi o que larguei sem querer. Ok, ponta aberta ali. Agora vamos pôr o cubo no sítio. Ok, parece que isto está a começar a ganhar forma. Vamos pôr o cubo no sítio. Aqui. Ok, agora aqui precisamos de energia para ali. Mas temos de abrir. Temos de quê? Se eu desligar esta ponte. Aqui é um tubo direito. Ah, agora já não estava a ver onde é que estava. Mas se eu tirar este tubo daqui. Eu não vou ter energia, mas eu já não preciso deste. Ok, já não preciso deste. Ah, eu não baixei a escada, tem ali uma escada. Ok, tem ali uma escada, eu não vi. Tem ali uma escada que eu não vi, amigos. Tem uma escada do outro lado e eu não tinha visto. Apesar da gente não poder passar na escada, portanto, com coisas na mão. Portanto, o tubo, este, que é o que preciso lá do outro lado, vai aqui. Agora vamos subi-lo. Up, up, up. Agora temos de ir buscar o cubo também para abrir o tubo aqui em baixo. Ah, tem de vir as duas coisas. Ok, temos de ir buscar o cubo. Este. Que é para abrir o tubo, porque a gente nas escadas não consegue passar com coisas na mão, mas nos tubos conseguimos. Portanto, isto vai para ali. Isto vai para ali. Agora já podemos aqui mandar isto para cima. Subimos. Vamos pôr isto aqui. Tubo aberto. Este puzzle é o mais difícil de todos até agora. Ok, vamos pôr o tubo aqui. Pusemos o tubo ali. E agora temos de fazer chegar ali energia. Deixa-me ver como é que isto está. Temos um cabo. Está certo. E faltam mais dois. Ok.
Faltam aqueles dois. Portanto, podemos tirar este para aqui. E este passa energia para aqui. Deixa ver, deixa ver. Este passa ali. Ok, falta o do meio. Falta o do meio. Temos de virar. Assim. Ok, já está. Uou! É? Esta foi do caraças. Tubo. Tubo cá para cima. E aí vamos nós. Agora, abrir aqui. Descer. Vamos pôr a grua no sítio. Vamos pôr a grua no sítio. Precisamos para passar para o moinho. Ok, tá. Agora, lá para dentro outra vez do tubo. Subir. E agora vai ser pancadaria máxima. Mami, chamando balão bufão. Estão-me ouvindo com clareza? Parem de enrolar. Quanto antes derem um jeito naquela coisa, no meu moinho, antes vou poder equipar a nave de vocês. Câmbio e desligo. Ok. Temos aqui um problema de energia do Bowser, mas não sei se é melhor até pôr aqui já um cogumelo. Não posso. Heróis. Bowser. Caramba, se consigo curar aqui só na batalha. Parece. Ou consigo... Ah, consigo. Ok. Está curados, curadinhos. Aí vamos nós. Checkpoint. Estrelinhas. E mega batalha. É que eu disse que este episódio ia ter 2 horas e acho que não vou falhar muito. Super mega like, é preciso vencer isto à primeira agora. É preciso derrotar aqui isto à primeira. O que é que tenho de fazer? Um vento sombrio no moinho. Proteja mecanismos de giro. Temos de proteger aquelas hélices. Eles devem não estar a atacar. 4 protegidos, 8 restantes. É durante 8 vazadas. Eu não quero atacar ali. Dali estão 2 maus e daqui estão quantos maus? Eu posso lá ir abaixo e voltar para cima, pronto. Ah, os coisas de giro que tenho de proteger são estes que estão aqui ao pé de mim. Se eu descer eu não posso subir. Ok, mas eu vou ter de descer. Senão não consigo chegar a ninguém. Tu vais levar mega ataque. E agora vou... Já não consigo sair daqui, não é? Agora vou lançar isto. Vou lançar os meus pequeninos robôs. Toma. Toma. Toma.
Ok, tu amiguinha, vais tentar dar cabo deste também. Só que ele assim vai chegar à frente. Deixa ver aqui estes deste lado, como é que eles estão. Eu não chego lá, não é? Mas se calhar se for aqui já chego. Ok, aqui já chego. Mega reparo. Ele não veio. Ok, ele não veio cá. E então, Mario. Mario vai aqui. Vai fazer ataque neste. Ok, e agora vai fazer um quem se mexe leva. Let's go. Quem se mexe leva. E acho que para agora está tudo, não é? Também não posso fazer mais nada. Bora. Entretanto, devem ainda aparecer mais chones destes. E vem ali um shone. Pois. Vem nos outros portais. Nos outros portais vem mais. Toma. Ah, agora já não dá mais. Estás com sorte. Ok, o Bowser agora vai lá daquele lado, se conseguir atacar aquele, não? Ok, vim para um sítio aqui que não dá para atacar ninguém. Dali vem alguém agora? Ainda não. Vamos descer. Vamos para aqui. E vamos atacar este. Ok, atacando aquele. O Bowser tinha este ataque que não vai chegar aqui a ninguém. Oh, vai arrebentar nenhum alvo em alcance. Meu Deus. Com medo deles, fiz a geneira, mas pronto. Este morre. Aquele leva mega tiro. Ok. E... vamos fazer um quem se mexe leva. Ok, quem se mexe leva. Agora a nossa amiga vai tentar acabar aqui com a saúde dos gajos. Não, ainda não dá nada. Bora. Caraças, este gajo está a chegar aqui. Estes gajos estão a chegar cá mesmo ao pé de mim. Toma. Ai, Jesus. Olha. Como é que nós vamos fazer isto agora? Aqui já atacaram isto um bocado. Eu acho que tem de lá ir abaixo. Fazer isto. Agora, fazer o ataque de fogo. Agora, lá para cima. Ai, o gajo posto aqui lixou-me. É que se eu atacar este agora, ok, pelo menos ataco. Ok, bora lá.
2. E quem se mexe leva. Meu Deus, isto vai ser o diabo. Olha aqui, vou fazer este ataque assim. Toma, este já foi. Agora, aquele gajo que está ali a atacar em baixo. Vou lançar os meus boots. Boots lançados. Eles não chegam lá todos. Mas se calhar chegam. Ok. Aquele gajo foi-se embora. Vejo os inimigos. Fogo, estes gajos que atacam ao longe. É que me estão a lixar isto. Oh, este gajo agora vai atacar aqui ao pé. Oh, e vai já arrebentar com um dispositivo daqueles. Eu se calhar fiz mal em ficar aqui muito ao pé a guardar as coisas. Se calhar fiz, não sei. Aqui estão dois rebentados. E aqui está um intacto. Aqui não há inimigos. Aqui também não. E agora? Para ali. E pular ali para aquele lado. Ok, pulei para aqui. Só fiz foi porcaria, acho eu. Toma. Ok. Dois já foram. Agora. Olha este aqui. Toma. E eu tenho de acabar com este, senão... Ok, Mario. Estás cá em cima. Onde é que há mais inimigos? Aqui parece que não há. Aqui talvez. Já, yeah, estão lá em baixo. Quem se mexe leva. Eu acho que eles estão lá em baixo. Toma. Ok. Aquele gajo ali é capaz de não conseguir atacar. Atacou, meu. Eu tenho de ir ali para o pé deles. Eu tenho de ir ali para o pé deles. Senão eles arrebentam-me isto tudo. Ok. Daqui já foste. Só tenho aqui 3 e um dali. Mas ali não há inimigos, não é? Ó. Oh. Tá lá, tá. Tá aqui inimigos. Ok, tendo aqui inimigos. Toma. Ataque elétrico. Ah, enganei! Enganei-me. Aqui não há ninguém. E isto já foi. Portanto,
É melhor ir defender as coisas no outro lado. Espera, espera. Como é que vamos fazer isto? Como é que vamos fazer isto? Também estamos com aquele. Se calhar. Ok. Não foi ainda. Precisamos do Bowser. Precisamos do Bowser. Vai lá para baixo, Bowser. Pular em equipa. Investida. E agora? Toma. E agora, Mega Robôs. Eu acho que por aqui agora estamos mais ou menos equilibrados. Ok, dali não há nada. Portanto, e vêm os fortões. Vêm os fortões. Jesus! Já chega, palhaços! Ok, Mario. Aqui. Mario. Não é assim que eu queria fazer. Portanto, vais para baixo. É o Mario que quer pular em equipa aqui. Vai defender aqui esta zona. Vai. Quem se mexe leva. E tiros. Toma. Levaste bem porrada, meu. Levaste bem porrada. Só que a seguir o Mario também vai levar, mas pronto. Rabina. A Rabina está por aqui. Já não se consegue mexer muito. Apareceu aí alguém? Não. Ok, posso atacar este. Agora o ataque de fogo não chega a ninguém. O Mario está ali quietinho. Isto faz o quê? Ok, bora. Reflete dano. Evolução de dano. E vamos lá ver se a gente consegue aguentar isto. Faltam... 3. 3 de 8. Não sei, bora. Ok, atacaram no meu Mario. Fogo, este ataca um bocado longe. Ok, bora, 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 sou eu. Epa! Já chega de palhaços! Que palhaçada é esta?
daqui não vem ninguém, daqui é onde eu tenho os três. O Mario tem de vir para aqui que é para defender isto. Eu vou largar os meus boots aqui. Porque aqui vão vir. Gajos que me atacam deste lado. Ok? Estão mais ou menos no sítio que eu os queria, sim. Agora. Vou tentar dar um salto e atacar aquele ali. Toma. Agora. Agora, ó Mario. Vai aqui. E faz também uma investida. Boa. Agora. O Mario tem de vir para aqui. Onde é que está uma coisa que tem um? É ali. Ali tem um. Mas eu vou defender este. Eu vou ter de defender este. Porque eu não consigo defender todos. Eu não consigo defender todos. Ok. Matamos este. Agora. Quem se mexe leva. Agora a Bowserzão e a Rosalina. A Rosalina ainda não usei nada. Vai ficar aqui. Ataca aquele gajo. Ok, bora. E agora o Bowserzão. Ele ainda tem um. Vai atacar ali atrás. Era para ver se aquele ia à vida, não é? Mas que ele mexeu-se, que ele vinha para cá. Ok, bora. Acho que eu não tenho mais nada a fazer. Vamos a isto. Na última parte apareceram bué de gajos. Aqueles ali não me metem medo, grande medo, este também não. Ok. Aguentei-me. Opa! Não só disse a Rosália. Não me ataques a máquina lá em baixo. Pois, ataca-me os bocanitos. Fogo. Já chega de manos, bros. Ok, eu acho que é a última. Ok, aquele gajo não chega aqui. Quem vai chegar é aquele lá em baixo. Portanto, tentar atacar aquele ali embaixo. Agora, Rosália. Aqui. Meu Deus, ali também há um. Não me interessa curar ninguém porque... Ok, interessa-me matar este. Pode acertar na máquina. Fogo não faz nada. Agora, Bowserzão.
pular. Tentar usar aqui o pulo para isso. Mais investida. Ok, vamos lá tentar assim. E o gajo ainda não morre, meu. Ok. Rosalina, consegues curar esta gente? Consegues. Ok, ela curou a malta. O Bowser não tem nada, não tem nada. O Mario tem choques elétricos, mas não consegue fazer nada. Quem se mexe leva. É o quem se mexe leva. E vamos ver o que é que isto vai dar. Ok, aqueles ali não me preocupam. Eles nem se vão mexer. Este daqui igual. Ele atacou o Bowserzão. E vem aí outro. Vai atacar quem? Não vai atacar ninguém. Dali vem um. Daqui vem mais. Fuck! Já chega! Toma! Tu não chegas cá. Tu também não. Tu chegas. Atacas o Bowser. Ok, tá bom. Tu não atacas ninguém. Heróis, batalha vencida. Era a última vez. Super mega likes, amiguinhos. Ai, difícil esta. Mas valeu a pena. Muito bem, cristal de energia de Malumbra purificado. Muito obrigado por estares aí, amiguinho. Adeus e até ao próximo episódio. Fui!